andar, como ela diz, com mais companhias. O filho mais velho de Josefa é Luciano Pezão. Se eu pudesse falar com ele, mas eu não posso. Só ele e Deus que pode sair dessa. É o homem hoje que está segurando o complexo do Alemão. É o grande responsável. Nesse momento, como você vê aí, estamos com dois helicópteros ali naquela região, mostrando para você também uma movimentação ali na mata. Bem-vindos, galera. Esse é o canal Mundo do Crime. Hoje vamos contar a história do homem que está há mais de 13 anos sendo procurado pela polícia. Hoje vamos contar a história do Pezão do Complexo do Alemão, Luciano Martiniano da Silva, mais conhecido como Pezão, Pé, o Amendoim. Ele faz parte do Comando Vermelho e chefia o Complexo do Alemão. Pezão está há mais de 13 anos fugindo das autoridades e se escondendo em territórios desconhecidos. Mas nem sempre foi assim. Luciano e sua família têm origem nordestina, de onde viajaram até para o Complexo do Alemão, na zona norte do Rio de Janeiro, para tentar melhorar de vida. Pezão começou na vida do crime muito cedo. Ele sempre foi um cara inteligente, e com isso foi ganhando muita moral no complexo. Ele começou na hierarquia do Alemão, mas foi ascendendo aos poucos na confiança dos chefes até assumir o cargo de frente. Um dos homens que confia muito no Pezão é o Marcinho VEP, que colocou Luciano de chefe na comunidade. Por volta de 2005, Pezão já assumiu um cargo de liderança na hierarquia da favela da Grota, dentro do complexo do Alemão. Tudo indica que na época ele era gerente, mas respondia para os frentes maiores do complexo. Ele arrecadava o dinheiro e repassava para os chefões, para as famílias dos chefes e para os que estavam presos na época. Pezão foi ganhando nome no complexo, e por isso a polícia começou a mirar nele. Ele foi preso pela primeira vez pela DRE, Departamento de Repressão a Entorpecentes, quando chefiava a comunidade da Grota. Chegou até a oferecer uma quantia de R$800 mil, mas não aceitaram e levaram ele. Porém, foi solto no ano seguinte, por faltas de provas que ele realmente integrava no Comando Vermelho, no Complexo do Alemão. Para a polícia ele era importante na hierarquia do Alemão, mas para a justiça, ainda faltavam provas para concluir que sim. Quando o Pezão voltou para o complexo, o manda-chuva da comunidade era o Antônio José Ferreira, mais conhecido como Tota. O Tota saiu do Caramujo, complexo de favelas em Niterói, e assumiu o cargo de responsável do complexo do Alemão a pedidos do Marcinho VEP. Só que o Tota não era bem visto na comunidade, e nem pelos soldados oriundos do Alemão. Tota era ruim, executava por qualquer coisa, e os moradores ficavam com medo da sua presença no complexo. Ele deixava os familiares e amigos à vontade, mas ele cobrava muito dos próprios soldados do Comando Vermelho, que eram nascidos e criados no Alemão. Muitos falam que o Tota tinha moral com o Marcinho porque ele era um homem de confrontos, e não peidava na hora do bagulho doido. Ele não se dava bem com os líderes do Complexo da Penha, vizinho e principal aliado do Alemão. Muitos já estavam bolados com a gestão do Tota, e armaram um plano para tirar ele de chefe do Alemão. Os soldados da confiança do Pezão começaram a vigiar o Tota e estavam desconfiados das suas ligações em Niterói. Então começaram a espalhar boatos que o Tota estaria negociando com o Terceiro Comando Puro, o maior rival do Comando Vermelho. Como o Pezão fazia os repasses de lucros para os integrantes do Comando Vermelho que estavam detidos, foi fácil colocar o Tota na bola, e assim foi feito. Falaram toda a situação para o Marcinho VP, e Marcinho mandou executar ele. Marcinho VP também avisou que quem pegasse o Tota ia ganhar uma moral muito grande no Alemão. O bonde do Pezão se reuniu no Largo do Coqueiro para pegar o Tota. O Tota junto com seu bonde descobriram e se esconderam no complexo. Daí começou a caça pelo Tota e seu bonde nas comunidades do complexo do Alemão, e os encarregados foram os grupos controlados pelo Pezão. Até que foi achado, e quem achou o Tota junto com seus comparsas foi um ex-soldado de Vulgo 50, o Mr. M, que saiu do crime e hoje virou modelo profissional. Na época, lançaram até um funk para comemorar e homenagear o Mr. M. Vai o Mr. M! Vai, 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 o Mr. M, vai que achou o Tota, nosso
Esse é o bonde do 2D, é o bonde do 50. Esse é o bonde da grota. Esse é o bonde do 2D, é o bonde do 50. Esse é o bonde da grota, é nós que tá. O repórter falava, o jornalista falava, o fichacho falava que eu quero o cara, que eu quero isso. Então, devido isso aí que deve colocar os meus nomes nesse, o meu apelido nessa música aí. Mas eu não sou Tota, não. Além de Tota, tinha outros com ele. E também o Jance, um soldado que fechava muito com ele na época. Depois que executaram eles, rapidamente avisaram aos integrantes do Comando Vermelho que estavam nas cadeias presos. E principalmente para o Marcinho VEP, que comemorou muito lá dentro. Depois a polícia fez uma mega operação porque recebeu informações do ocorrido. Depois que pegaram Tota, a cúpula do Comando Vermelho escolheram o Pezão para comandar o complexo do Alemão. E no complexo da Penha, escolheram o Fabiano Atanásio da Silva, mais conhecido como FB, que hoje está preso, e o Paulo Rogério de Souza Paz, mais conhecido como Mika, que foi encontrado em sua cela, em 2020 sem vida. Muitos falam que o Marcinho VP deu a ordem para executar o Mika, mas não sabemos se foi realmente verdade. Os três juntos formaram um grande bonde nos complexos, e formaram um queijo muito forte do Comando Vermelho. Pezão era muito discreto, quase não se via nada do Pezão nos principais meios de informação. As fotos e retratos que existiam dele, eram as mesmas desde que começaram a dar importância pela sua existência no mundo do crime no Alemão. Mas tudo mudou quando o Pezão decidiu colocar um mega baile para comemorar a execução do Tota, e comemorar seu cargo de chefe no Alemão. Uma das emissoras mais famosas do Brasil, conseguiu pegar todos os vídeos do mega baile que Pezão colocou. No vídeo, aparece o Mr. M, o 2D do Alemão, mais conhecido hoje como Macaco Russo, e aparece o Pezão, cercado de soldados e comemorando muito. Depois desse vídeo, Pezão ficou muito na mídia, e a polícia mais ainda em cima dele. Dentro do complexo, Pezão era conhecido, respeitado e amado por parte dos moradores. Pelos comparsas existiu respeito, por ele ser o chefe de um complexo muito bem pesado no Rio de Janeiro. No Alemão, todos os chefes do Rio de Janeiro eram obrigados a ter residência, para uma possível fuga do seu reduto se fosse necessário. Com estadia garantida dos chefes do Comando Vermelho, era possível estimar facilmente, que o complexo do Alemão tinha um número bélico perto de 500 fuzis, para mais. Confrontos no Alemão era quase impossível acontecer. Desde os tempos de Orlando Jogador e Marcinho VEP, em confrontos de territórios inimigos, o Pezão só ajudava com soldados e fuzis, e praticamente não saía do complexo. No final de 2010, a unidade pacificadora foi exigida para o complexo do Alemão. Para ser mais claro, o Alemão que pagou e ganhou uma UPP de bucha, pois receberam o reflexo das ações do complexo da Penha. Naquela época o Fabiano Atanásio, o FB, era o chefe da Penha, e organizava os bondes para os confrontos e arrastões na cidade. FB gostava muito de confrontos contra o ADA, e um confronto que mais deixou ele na mídia foi a tentativa de entrada no Morros dos Macacos em 2009. Nessa época chegaram até derrubar um helicóptero. Essas ações eram realizadas sob as ordens do Marcinho VP e Elias Maluco. No entanto, o Estado não iria receber esses confrontos e se calar. E por ordens do Marcinho, os soldados da Penha receberam a missão de confrontar o Estado, tudo na cidade. Essa ordem veio porque o Marcinho VP e Elias Maluco não estavam tendo a liberdade no sistema prisional. Marcinho pensou que se confrontasse o Estado iria ganhar nessa, mas foi totalmente diferente. A polícia bateu em cima do complexo. Nem o FB da Penha estava querendo concluir essas ordens do Marcinho, pois sabia que iria trazer problema para o complexo da Penha. O Pezão também não concordou com essa atitude do Marcinho, porque também tinha consciência que iria sobrar para o complexo do Alemão. Mas as ordens foram claras, e quem descumprisse, iria cair no complexo. E assim foi feito. E o reflexo dos confrontos, foi o início da ocupação no complexo da Penha. Nos redutos do FB, foram deslocados veículos, soldados e tudo que tinha direito da Marinha e do Exército. Numa ação conjunta com a Polícia Militar, Civis e BOP, foi sem dúvidas a maior ocupação da história do Rio de Janeiro. Essa ocupação parou o Brasil, e passou em todos os jornais da época. Contra a força não tem resistência, e o grupo do FB escolheu fugir do complexo da Penha, abandonando o território para as autoridades. Só que não foi tão simples assim. No meio da operação de pacificação das forças militares no complexo da Penha, o FB pediu refúgio para o Pezão no Alemão.
De primeira ele não concordou, alegando que o problema todo foi causado pelo FBI e seus amigos da Penha. Mas com um toque de dentro da cadeia, a autorização saiu e o Pezão foi obrigado a aceitar o grupo do complexo da Penha no Alemão. Achavam que a ocupação era apenas no complexo da Penha, mas se enganaram, pois aquela histórica cena dos homens fugindo na área de mata, seguindo para o Alemão, ajudou a pacificação também do complexo do Alemão, e isso foi feito. Com os dois bondes escondidos no Alemão, começou a fuga dos soldados do Marcinho. Descobriram que a pacificação era para ficar, e não tinha retorno. Pezão e os outros líderes dos dois complexos se reuniram, e o acordo era para ficar no complexo até a segunda ordem da cadeia, mas ninguém ficou. Cada um fugiu com os seus recursos. Uns fugiram se passando por trabalhador, outros se passando por membro de igreja, e os chefes tiveram ajudas externas da parte da polícia. Bastantes homens do Comando Vermelho foram presos nessa ocupação. Os principais foram o Mr. M, que se entregou, o Faustão e Branquinho, que tentaram dar fuga mas foram pegos, o Mão, Euseu, que foi um dos que executaram o Tim Lopes na época. Boatos fortes apontam que o Pezão fugiu vestido de carregador, e passou batido pelo cerco policial. Os homens da Penha se refugiaram nos redutos do Juramento na época, e também no Morro do Chapadão. Da parte do Alemão, alguns homens foram para o Complexo da Maré, Jacarezinho, Zona Oeste, que na época era Comando Vermelho, e hoje está com a milícia do Zinho, e até para fora do Rio de Janeiro. E assim foi instalada a falsa unidade de polícia pacificadora. Desde a época de 2010 a 2021, o esconderijo do Pezão era incerto pelas autoridades. Já acharam vestígios do Pezão em diversas comunidades do Rio de Janeiro, até porque em 2011, já viram ele novamente num baile na Nova Brasília. Mas com o passar dos anos o cerco no Comando Vermelho ficou maior, e a liderança foi sendo capturada. Mas segundo informações, logo após fugir em 2010, Pezão foi para a região dos Lagos e, depois, para o Paraguai. No exterior, ele estabeleceu contato com outras organizações internacionais, e conseguiu comandar de longe o complexo do Alemão, enviando tudo o que a comunidade precisava. Mas em 2022 a polícia descobriu que Pezão tinha voltado para o Rio de Janeiro, e logo para o complexo do Alemão. Em julho de 2022, a polícia fez uma mega operação no complexo do Alemão. Nessa operação a polícia executou 18 homens do Comando Vermelho. Essa operação foi porque a polícia recebeu uma informação que os chefes do Comando Vermelho estavam fazendo uma reunião. Nessa reunião estava o Abelha, Doca da Penha, Macaco Russo, Professor Bravo da Rocinha, Frei do Jacaré, Chico Bento do Jacaré, e o Pezão. Um dos alvos da ação era Pezão, mas ele conseguiu mais uma vez fugir. Mas na época, muitos falaram que Pezão tinha sido atingido. Pezão voltou para o complexo do Alemão, a pedido do Marcinho VEP. Abaixo do Marcinho VEP, no complexo do Alemão, quem manda atualmente é o Pezão. Ele é um homem importante para o Comando Vermelho, e por isso o Marcinho pediu para ele reassumir o local. Já o Abel era uma das cabeças pensantes da cúpula. Ele investe e administra parte do dinheiro arrecadado pelo Comando Vermelho. E o Doca da Penha, é o chefão da Penha nas ruas. Muitos soldados do Alemão chegam até a postar nas redes sociais uma imagem de um pé, se referindo ao Pezão. É galera, essa foi a história do Luciano Martiniano da Silva, mais conhecido como Pezão. Se você sabe mais informações sobre Pezão, deixe nos comentários abaixo. Deixe seu like, se inscreva no nosso canal, e ative o botão de notificações para não perder nenhum de nossos vídeos.